Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, vamos continuar com a nossa maravilhosa campanha de software Inc aqui no canal do Aki, mais prazer vocês comigo. E eu quero pedir pra você que gosta dessa campanha, já desce e deixa aquele like, porque isso ajuda muito, tanto eu ter um respaldo de vocês, se vocês estão gostando da série ou não, e também no algoritmo do YouTube, e também eu entender se a série deve continuar ou não, tudo bem? Tranquilo então. Vamos lá, galera, é o seguinte, no último episódio nós basicamente lançamos um update pro AquaS 2, e eu pensei que ele ia alavancar um pouquinho as vendas, mas na verdade ele meio que segurou as vendas, né? Talvez as vendas iriam cair aqui, mas ele deu uma segurada, o que tá ok, tá pagando as contas, eu tô feliz com isso. Eu estou um pouco preocupado que o AquaS 3 aqui, ele está em alfa, né? Ele já tem uma data de lançamento, vai ser em dezembro de 94, e eu acho que o time do Aka, ele entrega. Por quê? Porque nós fizemos o time noturno do AquaS, tá? Isso aqui vai acelerar demais o desenvolvimento. Você tá sem... Hã? Você não tem tarefas? O time de suporte não tem tarefas? Interessantíssimo isso, uai. O time de suporte noturno tá sem tarefas, que coisa. Tá bom. Eu tenho que cancelar esses suportes aqui eventualmente. Mas o fato é, deixa eu ver por quê. Night support aqui tá. Beleza. E esse, tá? Night support também tá. Ops. Acho que podia fechar essas janelinhas, pra ser muito sincero. Aqui. Night support também tá. Ok. Aqui, por último. Night support também tá. Né? Eles realmente têm tarefas. Porque faz tempo que eu não lanço nada também, galera. Eu tava dando uma olhada aqui, ó. Nosso último lançamento foi em 89. A gente já tá em 92, tá vendo? Então, assim, já era pra ter acontecido lançamentos. A gente tem, sei lá, 6 times trabalhando em coisas. Uou, pelo amor de Deus, né? Vamos vender coisas aí, por favor. Mas ok, deixa essa galera trabalhando aí. No último episódio também, uma grande coisa que aconteceu foi nós termos comprado uma empresa. Deixa eu achar ela aqui. Meu Deus, que difícil. Subsidiário, quero... Aqui é subsidiário. Aqui, nós compramos essa empresa, tá? A Smart Sigil Productions, tá vendo? Agora ela é nossa. Ela tem alguns produtos lançados, alguns fizeram muita grana. O que mais fez grana foi exatamente um sistema operacional para computador, nosso concorrente aqui. Mas tudo bem, se é um sistema operacional que não é exatamente para jogos e tudo mais, tá tranquilo pra mim, não tem problema nenhum. Enfim, isso aqui tá tranquilo, tá? Não tem sequência essas coisas, etc, enfim. O problema, galera, dessa empresa, deixa eu até olhar aqui nos detalhes dela, é que faz muito tempo... Era essa mulher aqui mesmo? I don't know. Faz muito tempo que não lança nada, tá vendo? Isso aqui me preocupa um pouco, tá? Isso aqui, na verdade, me preocupa bastante. Vamos dar alguns meses aí, vamos ver se o que acontece. Ela tem 6 milhões e 200 agora em mão... E eu acho que com esses 6 milhões e 200 aí dá pra ela fazer alguma coisa, né? Vamos ver, vamos ver. Vamos esperar aqui, vamos ver o que acontece. Pra mim tá ok, né? Me preocupa um pouco. Tá, agora o time de suporte, ele tem algumas tarefas ali. Tá fazendo algumas tarefas, tá tranquilo, né? Tem muito suporte pra poucas coisas. A gente tá perdendo followers, tá vendo? Eu preciso de um andar, eu vou precisar de um prédio, sei lá. Eu preciso fazer alguma coisa pra melhorar meu suporte. Né? Nem que seja um segundo território, sei lá. O fato é que realmente a gente precisa de alguma coisa. Deixa eu dar uma olhada numa coisa aqui. Ok, galera, eu tava dando uma olhada aqui. Eu acho que assim que a gente fizer mais grana, eu vou investir num time de marketing maior, tá? Em particular, isso aqui, por exemplo. Não adianta eu colocar esses caras, porque provavelmente não tem pessoas de marketing lá. Deixa eu olhar uma coisa. Night Marketing, VR Management. Education Mouse tá ok. Eu quero ver especialização. Tá pra marketing apenas, ok. Então isso aqui tá ok. Night Marketing tá ok. E o marketing. Air Management. Marketing também. Vou começar a contratar pessoas de high, tá? Talvez isso dê uma ajudada. Night Marketing, eu vou liberar pessoas de high também pra ela. Perfeito, já tá liberado. Eu vou dar 200 mil pra cada um do marketing também, pra ver se isso dá uma ajuda, galera. Tá? 200 mil, tá certo? Ok? 1, 2, 3, 4, 5, ok. Tá correto, ok. Beleza, ok. Outra coisa, galera, que a gente tava comprando empresas. E isso é importante pra gente. Eu confesso que eu não sei qual é mais. Deixa eu achar elas aqui, galera, um segundo. Ok, galera, achei as duas empresas aqui, ó. Uma é essa aqui, Electroport. E a outra é... Que isso? Que botão é esse?
Não, não quero esse cara, não. Sai pra lá. I don't know. Isso aqui é roubar o cara daqui? Não, não quero esse cara. Tá zoando, pô. Enfim, isso aqui é a empresa que a gente tava investindo, tá? A Doomsoft. A Doomsoft, na verdade, ela tem alguns produtos aqui, ó, vários antivírus que me interessa. E tem essa segunda empresa aqui, a Electroport, que ela também tem. Esse aqui é o primeiro produto que ela lançou, tá? Eu acho que ela, inclusive, acabou de lançar. O que é bem interessante é. Só que a Janet Bees, sei lá. Ela fica comprando ações desses caras. Eu não quero, para com isso. É meu. Tá? É meu. Detalhes. Vamos achar aqui. Cadê? Dundo. Dundo Soft, tá aqui. É meu. Pra lá, perfeito. E a outra é Eletroport, certo? Eletroport Digital. 1 milhão e muitos lá, ok. Pronto. Então, vamos continuar investindo, né? Vamos continuar comprando essas ações desses caras, tá? Não quero que outras empresas metam a cara aqui. Eu quero tomar o controle dessas empresas assim que possível. Tá bom? Tá bom, né? Ok. Ok? Pera, não é essa. Oh, God, não é essa. Ok, pessoal, achei. Era essa aqui, ó. Trigrock Interactive. Uau! Tava preocupado. Tá bom. E aqui, pra variar, a Janet tá metendo o dedo, né? Vamos lá. Vamos lá na Janet. Janet, whatever. Cadê ela? Tá lá embaixo, eu acho. Ok, você. Por favor, pare de comprar minhas empresas. Porque minhas empresas são minhas empresas, não suas empresas. Eu quero comprar a Trigrock primeiro. Cadê ela? Trigrock, buy. Você tem New Wakatech? Não, eu posso vender, né? Eu não quero vender shares da Wakatech, não. Ok, então comprei aqui a Trigrock. E essa outra empresa aqui, galera, é uma empresa bem interessante. Ela tá bem listada. Ela acabou de lançar o primeiro produto dela, tá? Eu sinceramente acho que esse primeiro produto vai dar dinheiro. Começou a vender algumas unidades somente, tá vendo? Olha só. Mal começou a vender algumas unidades aqui, ó. Foram 1.200 unidades. Ok, foi pouquinho, né? E ela é justamente pro AKOS. Nossa, esse cara me conquistou. Conquistou meu coração, tá? A gente quer comprar essa empresa aqui de qualquer forma. Ela tava custando 2 milhões. A gente vai tirar uma grana aqui que a gente depositou somente para comprar essa empresa. Então, dá um withdraw nessa grana aqui. Deixa eu vou perder esse interest. É a vida. Tirei. Pronto. Ok. Perdi. Tá lá a grana. Beleza. E agora, galera, eu quero simplesmente comprar nessa empresa. Da Buy na Grind Digital, ok? Na Electroport. Pronto. E eu adoraria dar takeover nela também. Não posso dar takeover porque ela tá no primeiro ano de existência. Tá bom. Daqui a pouco a gente dá takeover nela. Mais uma empresa, hein? A gente vai comprar com uma certa tranquilidade. Eu espero, galera. Eu espero, né? E é uma empresa ainda que produz coisas pro AKOS. Ou seja, ela ainda conquista meu coração. Certo? Certo. Ok. Beleza. Deixa a gente olhar assim. A gente vai conseguir ver melhor aqui o que tá rolando. Certo? Certo. Beleza. Ok. Vamos fechar aqui. Janet, por favor, pare de comprar as coisas, tá? Pare de comprar as coisas. Perfeito. Okay. Deixar as coisas acontecer. Cadê? Cadê? What? Cadê minha empresa? O que eu fiz? Ah, tá aqui. Por um segundo achei que eu tinha feito caquinha aqui. Tá bom. A gente tá perdendo uma grana, fazendo dinheiro, enfim. Eu preciso de alguns lançamentos. Eu realmente preciso dos lançamentos. Deixa eu olhar aqui nos meus releases, inclusive, como é que tá as vendas disso aqui. Detalhe. É, isso aqui realmente parou de vender totalmente, né? Vamos ver você. Você tá vendendo alguma coisa, é o que tá segurando aqui por enquanto, né? Ok. Eu realmente preciso do lançamento dessas outras coisas. Eu preciso muito, galera. Como é que tá o AKOS? Eu cliquei em opções. Tá na fase alfa, o pessoal do marketing tá tentando trabalhar, tá pesado pro marketing, né? Tomara que eles trabalhem aí. Então tem mais algumas ações aqui. Aqui não saiu nenhuma ação, aqui saiu algumas. Vamos comprar. Tá tranquilo, né? O que aconteceu? Posso clicar com o botão direito para sumir elas? Ah, interessante. Um produto tá perdendo followers. Eu não sei exatamente o que é, mas a gente já tinha achado esse problema do marketing, né? Não é novidade. Vou descer um pouquinho essas janelas. Um segundo, galera. Pronto, galera. Agora sim. Deixa eu ver aqui como é que tá. A gente teve venda? Teve venda, 2 milhões e 100, só que a gente gastou bastante aqui comprando stocks, né? Ok, não tem problema não. A gente tem a chance de tomar o controle dessa empresa. Empresa aqui que já tem alguns produtos, certo? Sendo lançados, sendo vendidos aí. Algumas unidades vendidas, tudo pro AKOS2. Eles acabaram de fazer a portabilidade pro NetVue OS. O que pra mim tá ok, tá? Eu não me importo com isso.
importante que eles fizeram pra mim, certo? Não vou ficar triste. Só vou educar esse cara. Sem áudio. Só vai. Certo? Certo. E aí, o AQS, como é que tá? Como é que foram as vendas? Ó, até lucramos agora, ó. 2.400 em venda, apesar de ter gastado um dinheiro em... O quê? Em stocks? Não. Cadê nosso gasto? Por que nós gastamos tão pesado assim no staff? Manutenção? Não sei. Teve um gasto... Teve um gasto a mais aqui, né? Não tô conseguindo ver exatamente, mas a gente teve um gasto a mais. A gente tá perdendo dinheiro com interest? Não, a gente tá ganhando dinheiro de interest. 34 mil aqui. Legal. Legal, ok. Deixa aí ganhando, então. Dá buy nisso aqui. E buy nisso aqui. Pronto. Perfeito. Ok. Let's go, guys. Estamos fazendo dinheiro. Estamos fazendo nossas compras. Estamos felizes. Precisamos só do AKOS 2 ser lançado. Ele tá em fase, já está em fase alfa. O AKOS 3, perdão. Agora, isso aqui me preocupa demais. Why? Why? Take over. Não dá mais, não. Por que que vocês não estão fazendo isso? Quantos followers tem? Não tem nenhum follower. Parabéns pra vocês. Parabéns pra vocês de não ter nenhum follower. Florence, isso aqui não vai vender. Acho difícil isso aqui vender. I don't know. Market. Anúncio release data. Vou anunciar isso aqui pra... Abril. E 93, pronto. Ah, já não tem um follower, então, whatever. Vai fazer isso. Anunciamos o account tool. Cara, isso aqui é prioridade 10, tá? Tá, galera? Isso aqui é prioridade 10. Por favor, deem prioridade pra esse marketing aqui. Isso aqui é extremamente, insanamente importante. Tá? Insanamente importante. Por favor, façam isso aqui. Certo? Certo. Ok. Tá. Bye. Bye. Não tem ninguém. Ok. Pode assumir o controle? Não, ainda não. Ok. Como é que foi nas vendas? 2.600 de novo. Tá bom. Tá mantendo, né, galera? E eu acho que é basicamente tudo no AQS. Oh, perdão. Cliquei no cara errado. Você. Detalhes. Unidades. É. Definitivamente é você. O AQS 2, ele tá vendendo muito bem. Vamos ver se a equipe de marketing consegue... Cara, o que tá acontecendo? Night Team. Não, Night Marketing Team. Pronto, agora sim. Crap. Perdi uma noite aí de marketing. Oh, God. Tá, prioridade 10 nisso aqui, por favor, galera. Come on. Por favor, trabalhem aqui, que a gente precisa disso aqui. Feature tá sendo feita, ok? A gente tem alguns meses... isso aqui tá anunciado pra abril de 93, ou seja, muita coisa pra se fazer. Tem 3 followers, finalmente. Tool Team, Night Tool Team, tá correto. Enquanto tá tudo mil maravilhas aqui, né? Ok. Beleza. Esperar, mais alguém pode ser educado. Maggie, let's go. Vamos educar ela. Pode ser... Vem aquele dia péssimo, né? É o dia de aumentar os salários. Não vou aumentar muito, não. Porque a coisa não tá tão bonita assim. Accept. Você treina em 2D, tá ótimo. Perfeito. Vou dar release isso aqui. Audio tool 2. O marketing tá acontecendo. Ok. Cuida do hype aí. Tranquilo, né? Perfeito, ok. Agora sim. Em alguns followers, isso aqui não vai vender bem, não. Não vejo isso aqui vendendo bem. Não vejo como vender bem. Deixa eu dar um print order aqui. Isso aqui tem 108 mil. Faz aí uns 50 mil, ainda é muito. Faz 40 mil. Faz 40 mil e tá bom. 40 mil tá ótimo. O que aconteceu? Anunciou, tal, demográfico, não sabe quem sou eu. Tá sendo desenvolvido.
Ah, a galera tem expectativas. Ah, interessante. Eu não achava que ia ter expectativas, não. Tá bom, fico feliz. Fico feliz que tem expectativas aí. Fico feliz que tem expectativas. Ok, como é que tá aqui? Nosso release. O que foi lançado? Europa 2! True Akatu! Yes! A gente perdeu venda? A gente perdeu venda, né? Perdeu venda? Eu acho que a gente perdeu venda, galera. Eu sinceramente acho que a gente perdeu venda. Tá, nós não perdemos venda. Mas o negócio, o bagulho foi lançado, tá? Deixa eu ver como é que tá a distribuição. Local de tool. Tá ali fazendo. Ok. Europa Universalis 4 foi vendido. Cara, e não tem. E não tem printing. Faz 50 mil aí, pô. 50 mil de print aí. Perfeito, ok. Thank you. Você. True Aka Audio Tool. Pode dar muito certo, pode dar muito errado, né? Mas faz um print aí também. Vamos ser otimista. 150 mil. Muita coisa pra ser printada, né? Vamos ver se vai dar. Ok, então dois lançamentos. Ok, tô feliz. Tudo aqui em 92, bonitinho, tranquilo. Dezembro de 92 é o mês, né? Legal, então faz aí. Espero que os times de suporte estejam suportando. Inclusive, a gente já pode cancelar o suporte aqui da True Akatu 1 e desse Europa antigo. Alguns bugs ali pra arrumar ainda. Tá, deixa eu fazer o último update disso aqui. Não você, não você. Eu quero Europa. Eu tenho Europa noturno, não, né? Não, pode ser só Europa. Tem que selecionar ferramentas que tem, né? Faz o picture if whatever aqui. E esse cara aqui, pode ser. Menos que um ano. Todos os bugs. Só faz aí. Só vai. Ok, deixa eu, inclusive, dar prioridade pra isso aqui. Depois a gente cancela o suporte. Tranquilo, né? Ok. Tem bastante bug. Me preocupa um pouco, ó. Lançou a Prize Build aí, vamos ver. Ok. Vamos ver se isso aqui vai aumentar um pouquinho os followers, porque tá feio o negócio. Waka Audio Tool 2. A gente já tem print dela, né? Já tem. Okay. Legal. Vamos ver o que que vai rolar, galera. O que rolou? Estamos perdendo venda em alguma coisa. Alguma coisa saiu muito bem, vendeu muito bem. Vamos ver o que que tá rolando. Nossa, nosso marketing tá muito baixo nas duas. Uau. Vendemos 7 mil de um e 9 mil da outra. Então o que que a gente perdeu vendo? Ah, não deu tempo de fazer toda a impressão do Europa. Não deu tempo de fazer toda a impressão do Europa. Uhum, tá. Então foi isso que aconteceu, galera. Esse é o problema. Esse é o grande problema. A gente vai ter que ampliar a nossa impressão, provavelmente. Vamos ver o que que rolou. Review do Aka Audio Tool. Pretty meh. 3 de 5, tá bom. Step down. Step down, deu um passo atrás no nome, né? A anterior foi melhor, basicamente. 3 de 5 e 2 de 5. Tá bom, a galera não gostou muito. Pre-release review do Aka Audio Tool 2. Ok. Tem uma aparência decente e tal. Talvez eu seja lançado, talvez o lançamento seja bom. Agora, a review do Europa Universalis foi boa, né? Tá, foi decente. Tá bom. Tá bom, ok. Poderia ser melhor? Poderia. Poderia ser bem melhor. Mas tá bom, não vou reclamar, não. Vamos comprar esses caras. Antes que esse cara aqui compre. Oh, God. Tá, então a trader fez caquinha ali, ó. De novo. 5 mil. Uou! What the fuck? Como assim você comprou 5 milhões da Eletro? Não faz nem sentido. E aqui ninguém comprou, né? Ok, vamos comprar aqui então. E vão lá na TraderNet. Cadê ela? Tá aqui. Company. Vamos achar ela. Meu Deus, é muita coisa pra gente gerenciar aqui, galera.
Vamos nos detalhes disso aqui. Eu quero comprar a eletro. Essa aqui, buy. Sai de mim. E a outra é a... É a Dundo. Buy. Pronto. Para de me encher os patová agora. Pelo amor de Deus. É meu essas coisas. Então tá aqui, eletro. E a Dundo. Certo? Certo. A gente já tá em janeiro. Eu não consigo comprar essa empresa. Cadê ela? A empresa que eu posso dar takeover. Ah, posso. Na real, posso. Tá bom. Vamos tirar a grana lá. Finanças. Perdão, não finanças. Eu quero vir aqui em Insurance Investment. Vamos tirar 10 milhões. Muito legal. Thank you. Thank you. Vamos dar takeover. Ah, ainda não consigo. Filho da mãe. Tá bom, whatever. Pelo menos agora eu tenho uma grana ali pra comprar ela. Filha da mãe. Ok, então. Nossos releases, pode ser que dê dinheiro, pode ser que não. O marketing não tá bom, a criatividade foi boa. Mas o marketing realmente tá abaixo, galera. A gente vai ter que realmente aumentar aqui os nossos times de marketing. Essa é a grande verdade. Essa é a enorme verdade. Talvez... Porque, galera, olha só. Na sala de marketing... A sala de marketing é essa, né? Se não me engano, eu acho que é essa. É exatamente essa. Se fosse aqui, por exemplo, a gente poderia usar essas salas aqui pra fazer times de marketing especializados. Eu tô achando que eu vou precisar de mais um andar pra marketing. Essa é a grande verdade. Eu não queria colocar mais um andar, mas a grande verdade é que eu vou precisar. Tá quase pronto. É agora os bugs vão demorar um pouquinho. Ok, falhamos de novo na coisa. É a vida. Estamos perdendo venda. Não estamos perdendo venda. Só tá ruim mesmo. Tá, vamos nos detalhes aqui. Vamos ver as unidades. Cara, ainda não virou um mês? Não, não virou, né? Foi só a inspeção que veio no meio do dia mesmo. Ok, tá tranquilo. Legal. A gente tá indo pra janeiro. É, a gente não... A gente poderia lançar isso aqui antes, mas eu anunciei lá em... Em abril. Então tá tranquilo. Vamos fazer um print aqui. Eu já tenho um print dela, né? Oh, crap. Eu cliquei duas vezes. Tá, não criou duas, não. Menos mal. Legal. Deixa a galera trabalhando aí. A gente tomou prejuízo na outra, mas porque a gente gastou bastante dinheiro comprando empresas. Vamos ver aqui. Da buy. Ok. Aqui. What? O que você fez? Como que a Dunosoft virou essa senhaca aqui? Eu vendi minhas ações? Não, o que que eu... What? Você abriu todo o seu capital? Não entendi. Acho que ela deve ter aberto todo o capital. Pra ser muito sincero. Tá, vou comprar ela aqui e vou tomar conta. Ainda não dá. Então... Como que essas ações foram vendidas? Não faz sentido, tá? Não faz sentido. Tem alguma coisa errada. Sinceramente dizendo, tem alguma coisa errada. A Trader tem 1 milhão disso aqui ainda. Tem da Trigrock também, de alguma forma. É meu, tá? Trigrock é meu. Thank you. É a Electroporta. Não, essa aqui é a Dundosoft. Sinceramente, não sei como que ela fez. Como que você comprou a Electroport também, né? Vai entender. Electroport, tá aqui. O outro é a Tepex Studios, que comprou um pouquinho de você. Vamos achar ela aqui. Tepex Studio. Electroport, cadê? Buy, perfeito, ok. E agora eu posso... 11 milhões pra eu comprar você? Caro? Tá bom, vamos pegar 11 milhões aqui. Tá acabando minha grana, né? Vou pegar um pouco mais. 3 milhões. Pronto, ok. E vamos comprar essa empresa. Eu ia, pelo menos, né? Não vou mais. Vou guardar aqui. Thank you. Guarda aqui.
Vamos fazer grana, galera, porque tá feio o negócio. Como que tá a nossa subsidiária, hein? A gente poderia ter dado uma olhada nisso. Vamos ver aqui. Nas empresas. Cadê? Empresas. A subsidiária. Detalhes. O que você tá fazendo? Nada. Cara, eu tô com medo. Bom, você tem a Vector Edit Studios aqui que você acabou de lançar, né? Então. Menos mal. Tá bom. Você tem grana? Tem 14 milhões no bolso. Tá bom, tá tranquilo. Tá fazendo dinheiro, né? Deixa ela aí. O Soft tá fazendo zoeira? Não, tá não. Legal. Perdeu muito dinheiro agora, né? Gastamos muito dinheiro nessa brincadeira. Mas tudo bem, né? Faz parte do jogo aqui. Deixa eu ir pra mais um mês. Como é que tá as vendas? Eu teria que estar controlando melhor essas vendas também. Unidades, a gente tá vendendo 11 mil. E 8 mil. Isso aqui é do Europa Universalis 4. Europa Universalis 3, na verdade. Então, eu vou manter aqui 20 mil no mercado, tá? 20 mil no mercado pra ele tá ótimo. Certo? Certo. Você, como é que tá? Unidades, tá vendendo 7 mil. Isso aqui é o Aka Audio Tool 2. O Aka Audio Tool 2. Você, máximo, quero vender ali 20 mil. Tá certo isso? Da Europa. Não. True Aka Audio Tool. Oh, crap. Ok. 40 mil. Perfeito. True Aka Audio Tool. Nossa, eu imprimi 50 mil. Na real, até cancela isso aí. Não vai vender isso aqui mais nunca. Tem 125 mil no estoque. 150 mil no estoque. É, não. Já era. E como é que tá as vendas? Realmente parou. Do Europa. Isso aqui, como é que tá as vendas? Tá segurando de alguma forma, né? 15 mil unidades ainda. Tá bom, ok. Deixei acontecendo. Nosso sistema operacional, em teoria, deveria estar segurando. De fato, tá, né? Não tá ruim, não. E talvez eu tenha que colocar mais times fazendo isso aqui mesmo. Vamos colocar um time noturno do AQS também. Ele costuma ajudar. Aqui. Pronto, ok. Tentar finalizar esse bug aqui. Pra me suportar. Vamos colocar o time de suporte, os dois times de suporte também. Pronto, ok. Assim eles fazem. Colocam os bugs nos lugares deles e tá ótimo. Certo? Bye. Thank you. Pronto. Eu vou para de zoeira aí. Take over. Agora sim, subsidiária. Vou colocar 2 milhões em você. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto. Como é que você tá? Você já tá com antivírus. Agora é minha subsidiária. Eu já posso esquecer você, né? Dundo, seja bem-vindo ao grupo. Perfeito, ok. Deixa as coisas acontecerem. Cara, que difícil soltar isso aqui, hein? Meu Deus. Pera, a gente tá em abril? Março? Não. Próximo mês a gente lança a Audio Tool 2. E vamos ver se vai dar grana, né? I don't know, guys. Coisa não tá das melhores. Eu pensei que a gente estaria ganhando mais dinheiro nessa altura do campeonato, pra ser muito sincero. Passou o mês, ok. A gente perdeu dinheiro, mas porque a gente comprou aqui 6 bilhões em stocks, então tá tranquilo. Vamos ver aqui. Você pode ser educado em development. Tanto faz. Isso aqui, pronto. Tá ótimo. É isso. Vocês também podem ser educados, né? Tá bom. Educa lá. Educa lá. E você na Nightwolf Team ali também. Vai com 2E, pronto. Certo? E você do marketing. Educa aí. Já tá em 3 de marketing, não vou educar mais não. Então é isso, né? É isso, ok. Tá ótimo. Let's go, guys. Vamos lá, eu preciso que isso aqui termine. Essa é a grande verdade. Eu preciso que esse update aqui termine. A gente vai cancelar esse suporte. E é isso, né? Basicamente isso. Tá a distribuição. Já vendeu 810. O Aka Audio Tool a gente não vendeu nada, porque ainda não foi lançado, né? O Aka OS vendeu bem, quase 1 milhão. Fico feliz com isso. Minha subsidiária tá morrendo? Oh, não. Ela realmente tá morrendo. Para que ela não morra. Ela tá morrendo. Abaixa isso aqui.
Ainda não posso comprar essa empresa. Por enquanto, tá tranquilo aqui. Vamos lá. Quanto que eu tô ganhando de juros? 36 mil só. A gente ganhou 245 aqui, ó. Ganhou 36 só. É. Tá ótimo. Cara, isso aqui são os piores bugs do universo. Meu Deus. Impossível fazer fixed nisso aqui. Tá. Trigrock começou a vender mais shares. A Grind Digital. Como que ele consegue? Ah, porque ele vende parte da empresa sempre, né? Então, se eu quiser, eu realmente tenho que ir lá na Grind e comprar isso. Agora entendi, porque ele tá vendendo pedacinho de pedacinho. Essa empresa aqui já deve estar valendo muito, ó. 57 milhões. Me explica. Esse é o grande problema, ó. Comprar ela vai dar muito trabalho. Comprar ela vai dar muito trabalho. Será que eu só coloquei 4 milhões aqui até agora? A Grind Digital comprou grande parte dela. Quero eu comprar essa parte da Grind Digital? I don't know. Eu vou dar uma segurada. Porque eu acho que eu quero investir aqui. Do diário. Deu? Tá bom. Vou colocar aqui 1 milhão. Pronto. Não posso. Não tem dinheiro. Tá bom. Vamos tirar um pouquinho de dinheiro aqui. Pronto. Withdraw. Ok. Agora acho que vai. Do diário. Certo? Certo. Pronto. Ok. É minha. Então a Electroport aí é minha agora. Ela tem grana? Tem 1 milhão ali no bolso. Ela que trabalha com esse 1 milhão. Ela tem um produto aqui que tá dando grana, não tá? Se não me engano, isso aqui tá dando profit. É, de fato tá. Então essa empresa aqui também tá tranquila. Deixa ela aí totalmente autônoma. Pronto, ok. E eventualmente a gente compra essa aqui, né? Mas por enquanto a gente tem que cuidar da nossa, porque a nossa tá indo pro espaço aqui. O negócio não tá bom, não. O negócio não tá bom, galera. As vendas estão muito ruins. A gente basicamente não tá fazendo dinheiro de vendas aqui. Basicamente não tá vendendo. Mas de vendas, 3 milhões, tá vendo? De licença, a gente tá perdendo dinheiro. De dividendos, a gente ganhou um pouquinho dessas empresas e é isso. Então, a gente tem que fazer mais vendas. Essa é a grande verdade, ok? Agora, eu perdi muito dinheiro de uma vez, né? Ela até ficou preocupada aqui. Mas 13 milhões foi disso. Então, evento, a gente ainda tá positivo. Só que muito pouco positivo, na minha opinião. Mais 200 e poucos mil aqui. Vou continuar comprando esses pouquinhos que sempre sobra ali. Essas rebarbinhas. E terminou? Mais um. Oh, crap. Mais um bug, por favor. Qual o problema? Isso aqui é Europa antigo ainda, não deveria estar mexendo isso aqui. Terminou? Pronto. Finish. Yes. E eu deveria cancelar o suporte daquilo ali agora, pra ser muito sincero. Vê como é que vai ser as vendas aqui, galera. Eu tô curioso. Na real, vou encerrar esse episódio. Meu Deus, muito tempo já. Uau! Jogar esse jogo aqui faz o tempo voar. Vou encerrar. Mais completamente vocês comigo. Aquele abraço lá e até o próximo episódio. Tchau, tchau.